tema alegre, não é? Que a pequena sonata noturna do Mozart só fazia música para distrair a corte e para entreter o rei e a aristocracia. O exemplo de uma música assim mais introspectiva, mais melancólica, mais sorumbate, você usa o termo sorumbate, não é? O sorumbate é mais tenebroso, mais sombrio. Esta entrada dá logo assim um ar mais. Diabólica, uma quarta aumentada. Si Mi, este Si bemol Mi natural, ou Fá natural Si. Estas quartas aumentadas eram conhecidas como as quartas do diabo. Dá assim um ambiente mais. É, muito maravilhoso. Esse peixinho é ótimo para limpar as energias. Como é que se chama? Constância. Diga? Constância. Constância, um nome lindíssimo. Acompanhamento faz lembrar o que eu quero.